Tarde. Tarde. Tô treinando. Dragou. Sério mesmo? Tudo. Tá lá na tal bike, né? Um, três, zero. Bravo. Dá. Foi tudo, cano, foi tudo. Isso aqui, ali, lá, atrás, cubo. Passador. Aguenta, 4800. Andei 4800 com ela. Muita quilometragem. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Não dá pra trocar uma peça só. Ou é tudo ou nada. Treinando, Gil? Tá treinando? Então treina! Bem-vindo. Ei. Vai reto, vai virar lá no Mazaropi. Vai virar no Mazaropi? Vai virar no Mazaropi? Aonde? Lá no Mazaropi vai virar, vai reto, hein, Gil? Vai se perder aí. Ali, né?
Alô, Lambari? Oba! Quem falta? Bem-vindo lá. Não pode desgarrar assim. É o bico. Perigoso. Vamos arriscar, né? É. Foi naquela bronca de Juliano que. Ué, que deu Ju! Ele tinha aquilo que tinha balé hoje. Ah, então é isso. Perdi todos. Por quê? Vai deixar com a costura bem bacana. É, eu lembro, você postou. Depois eu costuro outro pra você. Eu fiz uma bandana de banco, ficou boa também. Bandana de banco. Bandana de banco. Banco, meu banco. Ah, pra colocar um cedinho. É. Um lacinho e tudo. Então, é aquilo lá, quase aquilo. É. Foi o que eu fiz. Mas é confortável porque não fica. Isso aqui fica em contato com o tecido, né? É. Então fica confortável, não fica suando, porque aquilo lá é plástico, fica suando. A bandana protege. Como protege da cabeça. Estão gastando em sarro. Ah, é temporada. Hã? É temporada. É. Ô, Edgar, vamos lá, Edgar. Uhul. Nas trilhas. Não vai, tenta acompanhar. Thank you.
Boa, Gil! Vão, me pega, vai! Oh,